Tamo junto. Tamo junto. Começando a pescaria. É, ó, o mais ruimzinho. Opa, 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 opa. Esse é um monstro. Aí, aí. Vai ganhar quantas cervejas? Vem. Aí. É a primeira, hein? Bombeiro. Fala pra ele, bombeiro. Qual o nome do bombeiro? Qual o nome dele? Dez cracudinha, bombeiro. Perdeu? Perdeu, playboy. Aí. Aí. Aí, ô, resfriado. Aí. Melhores pra você, hein? Aí, o cara tá quase morrendo lá, velho. Tá sofrendo pra caralho. Rapaz, aqui não é, tá pegando peixe porque ele não vem.
irmão. Aí, garoto. Alguém tá pescando. Aí, o cara tem que apostar toda hora. Esse bombeiro tem que apostar com o Marcelo de novo. Pô, cara. Olha lá, ó. Quer passar mal? Quer? Vem. Vem com o Cristiano. Ó, o monstro. Ó, o monstro. Caraca, irmão. Toda hora tem. Bom dia. Aí, Ribamar. Marcelo, vai levar um peixe pra você, hein? Aí, olha lá. Mordeu a linguinha porque o peixe é bom. Trabalho. E as 10 cervejas, Marcelo? Como é o nome do cara? Bombeiro. Aí, bombeiro. Pagador de promessa. Vamos ver. Ó, a Marcelo aqui viu ver cores. Ó, monstro, monstro. E aí, Almir? Tá com o peixe aí, Almir? Não, não tá não. Não, vai pro aí, mais ruizinho, mais ruizinho. Aí, levanta o peixe aí, quero ver o peixe, hein? Aí, 01, cadê o peixe, 01? Esse é 02. 01 é aquele papel, já. É o filho dele. É, rapaz. Ô, Ribamar! Ó, Paulo César tá mandando um beijo pra você. Quem disse que o Almir não vai pegar peixe? Olha lá, olha o monstro, olha o monstro. Tá, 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 tá. Aí, ó, ó, ó. Ei, isso, troféu, 3 quilos. É, bola batata. Aí, que isso, Almir? Gigante, hein? Meu sonho é pegar um peixe desse. Aí, olha o comandante aí. É, não. Devagarzinho, tá saindo. Só monstro. A galera, bora. Almir, tem que ter peixe aí. Bom dia! É, meu, aqui só tem matador, meu. A caixa tá quase cheia. Cheia de espaço vazio. Aí, Marcelo pegando, é. E as 10 cervejas, 10 cracudinhas. Aí, rapaz, cada um pega o peixe que merece. Aí, só monstro. Aí, padete, roubá-lo. É, meu, olha. Marcelo, trabalha o peixe, Marcelo. É, meu. Opa, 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 eu vi, hein. Aí, olha o monstro, olha o monstro. Olha o monstro, olha o monstro. Mas isso aí salva o casamento, cara. Isso aí, chico fritinho, uns dão cheiro na... Vou salvar o dele, que eu vou devolver ele. Na moral, me dê aí, aí já tem bom, se a gente chega aí. Bora, bora, garotão. Quer ajuda? Tem peixe aí também, ô? Ó, quer pegar peixe? Vem que chama. Só badeste, aí. Só badeste saltão aí. Só monstro. Cadê outro monstro? Aí, rapaz. Aí, viu? É tudo bonzinho aqui. Ó, ó. Bota esse monstro aí pra dentro, ó. Que isso? Brilhou, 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 brilhou. Fugiu, fugiu, fugiu. É, mas isso aí. Aí, o mais ruizinho, cara. O mais ruizinho tá pegando peixe. Peguei, ganhou 10 cracudinhas. Pegou 30 peixes, né? Aí, quer pegar peixe? Vem com o Marcelo. Ah, vai trazer ou não vai? Vai ficar de ondinha? Perdeu? Ih, Marcelo. E aí, como é que tá? Levanta o peixe aí, Titico. Ó, ó, quer pegar monstro? Vem com o Cristiano aí. Aí, o mais ruizinho pegou lá. Eita, garoto bom! Bora, Marcelo, tem peixe aí, hein? Aí, caramelo! Bora, porra! Tamo junto! Marcelão representando hoje. É, não. Cara de mal, maltratado. Cadê? Cadê o monstro? Bota esse peixe pra dentro. 10 cervejas, Marcelo. É 10 cervejas, Marcelo. É 10, ó, é 10. Toda hora. Toda hora tem. Qual é o nome do menino? Aí, ô. Hã? Mas não tem nome não, esse bombeiro? Alexandre Bombeiro, aí. 0800, até vou beber essa cerveja, vou pra aí, esse bar, hein. Você quer apostar mais alguma coisa com alguém aqui? Aí, Marcelo representando, só monstro. Cadê o peixe, cara? Cadê o peixe? Levanta o peixe. Levanta o peixe, força. Ih, rapaz, cada um pega o peixe que merece. É, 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 é,